Deputado Jordi. Senhor presidente, senhores deputados, eu venho aqui hoje a essa tribuna para me solidarizar com a família do policial morto hoje na operação do Jacarezinho, que é o André Leonardo Melo Frias. Eu vi muitas pessoas aqui de esquerda falando de chacina, falando que houve diversas vítimas. A única vítima dessa operação foi esse policial honroso, e que eu me solidarizo à família dele, que era meu eleitor também. Descobri hoje, policiais civis entraram em contato comigo, meu eleitor, e a operação da Polícia Civil foi uma operação acertada. Ali não havia suspeitos. Pelo contrário, foram apreendidas drogas, armas, munição pesada, e todos aqueles que morreram ali tinham uma capivara extensa. Morreram porque estavam em confronto com a polícia. E a polícia, obviamente, que repeliu a injusta agressão. Então, a operação foi uma operação acertada, e a única vítima foi esse policial civil, que eu gostaria aqui de me solidarizar com ele, André Leonardo Melo Frias, uma pessoa que terá sempre o nosso respeito e representa a honrosa Polícia Civil. Obrigado.